canal do YouTube, beleza? Aqui é o canal Jones Gameplay, mais um vídeo. Vou trazer hoje um vídeo, não de uma série com todos os capítulos, mas sim alguns vídeos que eu já tô quase no final desse game, que é Resident Evil HD Remastered, que é a remasterização do remake do GameCube do primeiro jogo original. Galera, inscreve no canal do meu amigo Delete Carlos BR. O cara tá chegando quase com 50 inscritos. Eu vou deixar aí um card aparecendo na tela pra vocês inscreverem no canal. Opa, pera. O canal do cara é muito bom. Eu recomendo pra vocês que vocês se inscrevam, que vale muito a pena. Vocês não vão se arrepender. Confiem em mim. Então, vamos ao vídeo. Lembrando que inscrito no Fios, deixar like logo no começo do vídeo. Então, partiu! Tá legal, vamos começar aqui a jogar o incrível game aqui, embora. Vou sair daqui primeiro. Você não fala nesse quarto com essa porta aqui? Vamos lá então. Tá bom, bora então. Vamos pra cá. Exatamente onde tem aqui. Ainda além, pelo menos, eu acho. Pronto. Aqui no 6, 1, 6, 5 e 1. Empate é seu, tá? Vou tirar 6, 6 e 1 segundo. Aqui. Mega Drive, Xbox, peço que essas plataformas que eu vou ver se eu encontro aí pra mim. Quando você quiser, eu ainda não tenho nenhum controle dessa atual geração. É, galera, eu vou inscrever no canal, preciso um canal ótimo. Se tiver 10 minutos comigo, eu compro uma luz que é com um headset e faço alta soltura de mim com vocês. Então, bora aqui, então, dá aqui, ó. É, vamos.
Olha aqui, ó. Presta atenção. Vou pegar aquela parte do jogo. Ficou safadinha pra ganhar o jogo. Você tem que tentar ganhar o jogo, mas vamos supor que o meu objetivo seja a América do Norte. Você tem que tentar tipo, me atrapalhar. Então, só ver aqui, ó. Só vou. Aqui, né? Tudo que eu tô fazendo. Tá um pouco difícil de fazer, pera. Não faz nada. Não faz nada. Aqui deixa o meu regular aqui. Primeiro eu vou jogar, né? Bicho, eu tava falando. Ah, eu peguei isso aqui. Sei. Eu tava usando aqui, ó. Sei. Eu bebo, mano, uma vez. Eu jogo. Eu tô com a minha
beira do louco, meu Deus. Tá bom, calma, mano, que passou de custo, caputa. Que? Tá calma. Não, acho que agora vai ser certinho, eu acho. Não sei, eu sei se vocês são boas agora. Isso, moleque louco. Você quer de novo?
chega de novo, volta de novo. Aqui, ó, de Nova York, total. Aqui, ó, 6.
Tá bom. Então tá, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. E se inscreve. E olha aí no card, se inscreve no canal do amigo de Electric Rod, velho. Então tá, até mais e falou.